Olá, meninas! Olá, meninos! Olá, internet! Tudo bem com vocês? Tudo belezinha? Tudo joinha? Espero que sim! Hoje, dia 29 de abril, é meu aniversário. Eu tô muito empolgada. Eu sempre fui muito fã de aniversário. Sempre amei fazer aniversário. E muita gente não gosta, né, de fazer aniversário. Então, eu resolvi fazer um vídeo falando sobre eu amar aniversário. Eu realmente gosto muito de fazer aniversário. Juro pra vocês, quando eu era pequena eu gostava de receber gente em casa, né, porque quando eu sou criança dos anos 90, então tinha aquelas decorações que os bichinhos eram grudados em papelão, você passava uma semana programando aniversário, fazendo em casa os docinhos, os salgadinhos e afins, e era uma época muito divertida. Eu sempre gostei de fazer aniversário, não me lembro de nenhuma data assim que eu não tenha gostado de fazer aniversário. É claro que teve os aniversários que eu estava passando por uma fase meio difícil, mas assim, eu sempre gostei de fazer aniversário. Pra mim, principalmente depois que eu tive um entendimento maior do que é a vida e esse tipo de coisa, fazer aniversário se tornou ainda mais especial. Porque eu penso, nossa, é um dia todinho dedicado à minha existência. Egocêntrica, só um pouco, talvez. Mas não que eu queira que outras pessoas dediquem esse dia todinho pra mim. Se bem que me faria bem feliz se outras pessoas ficassem felizes por eu estar existindo. Mas é um dia pra mim ficar feliz por mim que eu existo. Não que eu não fique feliz por mim que eu existo nos outros dias. Mas é porque é o meu dia, eu nasci nesse dia e às vezes tem, dependendo do ano, eu arrasto pro mês inteiro de abril, que é o meu mês, eu fico esperando o meu aniversário porque eu nasci, eu fico muito feliz. Eu acho que é isso, a gente devia celebrar mais a vida, né? Celebrar mais que a gente tá aqui, que a gente tá bem, que a gente tem as coisas que a gente tem. Tô suando muito, me desculpem, mas aqui Bauru é muito quente. Mas é isso, gente. Celebrar a vida, celebrar a nossa existência, celebrar que você é você, sabe? Faz tanto tempo que eu não fico tão feliz assim. Falei no último vídeo que eu postei aqui pra vocês que eu tô numa fase muito boa, que eu tô melhorando muito, voltando a ser a Bárbara que eu era e ainda melhor. Então eu tô muito empolgada, tô muito feliz nessa nova fase. Ah! Batom no dente. Ignora, tá? Eu tô muito feliz nessa nova fase, tô assim, me amando tanto que comemorar a minha existência agora é só um bônus, sabe? E é muito bom você estar tá feliz com quem você é, tá feliz com a sua vida, e é bom exercitar isso todos os dias, e o dia do seu aniversário é só um lembrete. Fiquei muito feliz de estar tá aqui compartilhando com vocês que eu tô bem, que eu tô feliz, que esse dia de hoje é maravilhoso, eu tive um dia muito bom, eu vim de um final de semana muito bom, que eu participei de um retiro esse final de semana, e foi o melhor presente que eu poderia ter recebido nesse meu aniversário de 23 anos. Eu falo que eu faço 23 anos e 2 anos, porque eu renasci há 2 anos atrás, e só agora, com 23 anos, 2 anos depois desse meu momento de renascimento, que eu tô conseguindo entender o que que tá acontecendo, entender por que que eu renasci, por que que eu passei. Não, nem tanto por que que eu passei por aquilo, mas só agora eu tô conseguindo acalmar meu coração depois de 2 anos. Então, é isso. Eu espero que todos vocês consigam celebrar a vida de vocês também e se animem com a vida de vocês do jeito que eu animo com a minha no dia do meu aniversário. Muito obrigada por ter assistido o vídeo de hoje. Dois beijos.